que eu ganhei. Infelizmente, ainda tem mais dois ali. Ei, o que vão fazer agora? Infelizmente, estamos em 5. Pássaro Infernal. Sariel! Mas o que, que foi isso? Até parece que foi uma mosca quem me atacou com esse soquinho. O que disse? Termina a sua frase! 3, 4, 5, 6, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Eu realmente nunca pensei que os quatro arcanjos viriam pessoalmente para acabar com a gente em um campo de batalha. Mas pelo menos temos a sorte de ter uma chance de nos livrar daqueles quatro arcanjos aqui.